Olhem, pessoal, então assim, ó, mostrei para vocês tudo ao redor assim, uma história bíblica. Aqui tem alguns bancos, né, para o pessoal que quiser vir sentar aqui. É tipo uma, aqui é uma pracinha. E eu vou mostrar para vocês agora uma santa lindíssima, que é a Santa de Nossa Senhora de Caravaggio, que tem logo ali em frente. Eu só mostrei assim aos arredores. Ah, lá embaixo tem um cemitério. Hoje o tempo tá bem nublado, vai vir chuva, mas a gente resolveu dar uma passadinha aqui. A gente quem? Eu e meu esposo. Viemos fazer umas orações, falar um pouco com Deus, né? E daí resolvemos vir aqui na parte de trás da igreja, que a gente não conhecia ainda. Moramos já aqui há uns 6 anos, já quase 6 anos, e sempre vindo na igreja, mas nunca tinha vindo nessa parte de trás aqui, na pracinha da igreja. Aqui tem, tá meio escuro, né, porque como eu falei, vai vir chuva e tá ventando, mas tomara que dê para vocês verem bem. Então aqui é bem cuidado, olha, é muito lindo. Lá tem a santa, que eu já vou mostrar de pertinho para vocês. Aqui tem Jesus Cristo aqui no crucifixo. Olha, gente, e é tudo assim, tudo muito perfeito. É tudo muito bem feito, muito bem cuidado. A medida do amor é amar sem medida. Santo Agostinho. Uma placa de madeira, muito lindo. Aqui tem mais esse canteiro aqui, bem bonito. Eu comecei de lá. Lá tá a igreja, ó. Lá em cima a igreja. Tinha alguns turistas ali, se saiu vozes é porque tem pessoas visitando aqui o lugar. Tô fazendo vídeo hoje, gravando na segunda-feira. Numa segunda, talvez vai pro canal na próxima semana, na próxima segunda, tá? Porque pra quinta eu já tenho o vídeo aí já editado. Aí eu vim mostrando de lá então pra vocês, olha. E aqui eu fui arrodeando, fui indo, ó. Faz um rodeio assim na praça, tá? Aí ali tem a santa. Gente, que coisa mais linda. Meu Deus, que coisa mais linda. A Nossa Senhora de Caravaggio. Deixa eu aproximar pra vocês verem bem. Olhem, gente, que linda. Pra quem é devoto, pra quem é católico, ou até pra quem não é e gosta de apreciar essas esculturas, essas imagens belíssimas. Ali são rosas no meio, lindas rosas. Olhem, eu não sei se vai ser assim sempre branquinho ou eles vão pintar. Aqui é tipo um chafariz, olha, eu não sei dizer o que que parece, olha, gente, com pedras ao redor, daí a impressão que dá é que no meio fica água, né? É assim, ó, tudo trabalhado. O canteiro dela aqui é muito lindo, é cheio de rosas. Olhem, mini rosinhas. Aqui são fitinhas das pessoas que alcançam graças ou que vêm pedir graças e deixam aqui, ó, faz um pedido, deixa uma fitinha, ou que recebeu, ou que alcançou, olha. É cheio na grade, fora. As roseiras. Roseiras tem de várias cores. Ali tem uma cor de rosa bem pink. Ali, ó. É uma rosa bem pink, muito bonita. Vários tipos de plantas. Essa rosinha, claro, tá um amor. Tá muito bonitinha. Muito delicada. Aqui são mais roseiras, olhem. Lindas. Aqui faz tipo uns laços, olhem esse detalhe. Esse detalhe aqui, ó. É tipo um laço. Bastante fitinhas, tem muitas fitinhas e muitas roseiras. Tem essa planta aqui que eu acredito ser dália,
Eu não sei o nome dessa flor, mas eu acho que é dália. Se quem está assistindo quiser me corrigir, por favor, façam essa gentileza. Tem essa aqui, ó, amarelinha, já terminando a floração dela. Aqui tem botãozinho. Aí vem arrodeando assim, ó. Olha, arrodeia de grade. É uma grade bem trabalhada, bem bonita. Tem esse dourado assim no meio. Gente, ó, então, olha, para quem não conhece e quiser vir conhecer a igreja de Nossa Senhora de Caravaggio e quiser vir aqui na parte de trás da igreja, tem essa pracinha. Lugar lindo, de fé, lugar abençoado por Deus, lugar maravilhoso. Eu sou uma pessoa católica, mas eu respeito todas as religiões, tá, gente? Eu acho lindo toda a religião, porque Deus, como a gente sempre diz, é um só. E cada religião tem a sua beleza, tem a graça de Deus. O céu tá assim, ó, nublado. Mas a imagem não deixa de ser linda, linda, linda. E ali tem câmera. Tá certo, né? Tem que ter câmera. Não que aqui seja um lugar, talvez, que precisasse, mas... Porque eu acredito que é um lugar bem respeitável. Bem respeitado. Tá muito bonito tudo aqui, ó. Eles estão cortando a grama. Hoje a gente passou por um senhorzinho ali, que ele tá fazendo a limpeza. E tem um outro senhor. Meu marido tá lá longe, ó, me esperando. Tem outro senhor lá em cima na igreja que ele tá pintando lá uns corrimões, dando um retoque das tintas. E tá ficando bem bonito. E aqui parece um ensino, deixa eu mostrar. Bem ligeirinho ali para vocês, para nós poder depois encerrar nosso vídeo. Olhem, aqui são detalhes. São sinos, olha, gente. Muito bonito, olha, bem trabalhado. Três sinos. Lá em cima tá o senhorzinho. Deixa eu tentar aproximar. Ele tá cortando a grama, fazendo a limpeza aqui desse lugar divino. Divino, gente, maravilhoso. Pessoal, então vocês se inscrevam no canal, para quem está chegando agora. Eu sou a Ciane Moraes. Esse aqui é o canal Flores do Meu Jardim, onde eu mostro plantas, mas também mostro lugares lindos assim quando eu saio para conhecer. Não deixem de curtir, não deixem de deixar seu comentário, não deixem de compartilhar. Muito obrigada, até o próximo vídeo, se Deus quiser, se Deus nos permitir. Beijão, tchau, tchau e até o próximo vídeo. Gente, realmente era uma fonte, ó. Eu disse que tava com jeito de ser fonte, que aqui parecia que corria água. Agora que eles abriram ali, ó, pra soltar água. Olha que coisa linda. E desce dali, deixa eu aproximar. Desce dali, ó, de onde tem o pé das roseirinhas. Gente, que magnífico. Aqui essa santa, ela tá toda branca, mas eu não sei se eles vão dar mais cor nela, vão dar um colorido. Mas mesmo assim já tá lindo. E o sino agora tá tocando, vai sair o barulho do sino também. Belíssimo.